E aí, tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre como evitar que animais sejam atacados por morcegos no pasto. Uh, inclusive um comentário aqui no canal que inspirou esse vídeo. A pessoa sugeriu que se fossem colocados sincerros, aqueles sininhos que ficam no pescoço das vacas que a gente vê em filme na maioria das vezes. Isso sim pode ajudar, porque qualquer som metálico uh, espanta muitos morcegos, eles não conseguem lidar muito bem com os ecos metálicos no ambiente. Isso se dá pelo fato de que os bichinhos se comunicam por ecolocalização. Eles emitem um sonar e o eco desse sonar eles usam para mapear os obstáculos do ambiente. E barulhos metálicos amplificam esse sinal sonoro ali que eles usam para se localizar e eles acabam se perdendo ou se irritando. Então vai funcionar sim para os bichinhos não chegarem perto. Outra ideia é cobrir os animais. No inverno isso é bem viável, porque os morcegos costumam atacar aqui nas costas e nas patas traseiras. Outra coisa interessante é colocar armadilhas de interceptação de voo. O que, que é isso? É qualquer tecido pendurado nas rotas de voo dos morcegos. Os bichinhos eles não identificam muito bem os tecidos porque eles vibram junto com as ondas sonoras que eles emitem para se localizar. Então eles acabam batendo nisso e perdendo o interesse em voar por aquele local. Existem algumas pastas ou alguns géis de uso veterinário que divide opiniões. São ali pastas vampiricidas em que tu passa no animal e quando o morcego morder, uh, ela tem uma ação ali anticoagulante e ele acaba morrendo depois. Só que isso divide opiniões porque não vai impedir que os animais sejam atacados, ao mesmo tempo em que a gente ter animais mortos no chão pode causar contaminação por raiva. Então, não é uma ideia que eu apoio muito. E por fim, alguns repelentes ultrassônicos podem te ajudar. Esses repelentes emitem um som extremamente agudo que a gente acaba nem escutando, e isso é irritativo para os morcegos, no mesmo princípio daqueles sons metálicos que eu comentei antes. As desvantagens disso é que não é 100% eficaz. Alguns morcegos vão se irritar com isso, outros não. E outra desvantagem é que cachorros, especialmente de pequeno porte, podem também ficar irritados com esse barulho. Instalar luzes brancas perto das cocheiras também pode ser uma boa opção, especialmente se elas estão voltadas de baixo para cima. Os morcegos, apesar de alguns deles serem vampiros, né, eles se alimentarem de sangue, eles uh, são muito suscetíveis à predação por outros animais, especialmente aves de rapina. Então, eles evitam ficar em ambientes iluminados justamente para não ser predados. Então, manter o ambiente com uma certa claridade pode te ajudar também.